Excitada fará o sinal da cruz. A ciência excitada fará o sinal da cruz. E acenderemos fogueiras para apreciar. A lâmpada elétrica. The science in her trance. We'll make the sign of cross. And we light bonfires to appreciate the electric bulb. Isso era porque tinha que estar na América, pelo menos para eles entenderem alguma coisa. O Godô. Canal Arte 1. É quem pode compreender essas coisas complicadas é o canal Arte 1.